Paulo Babilônia, do Maranhão para o Brasil. Toda noite você chega, é sempre assim. Não procura mais meu colo, me nega carinhos e vai dormir. Você faz de mim um objeto pronto para ser usado na nossa cama. Você diz que está cansada, não satisfaz minha carência de você. Mas o que fazer se no meu peito um coração apaixonado insiste sempre que é pra ficar do teu lado, mesmo sabendo que você não quer saber? Submisso eu sou submisso dessa mulher eu sou. Sou dependente, sou carente desse amor que é tão forte, mas não é correspondido. Eu já tentei trair, mas não consigo enganar meu coração, porque na hora de tomar a decisão, ele me implora que é pra eu ficar contigo. Fazer, se no meu peito o coração apaixonado insiste sempre que é pra ficar do teu lado, mesmo sabendo que você não quer saber. Submisso eu sou, sou submisso dessa mulher eu sou. Sou dependente, sou carente deste amor que é tão forte, mas não é correspondido. Eu já tentei trair, mas não consigo enganar meu coração, porque na hora de tomar a decisão, ele me implora que é pra eu ficar contigo. Submisso eu sou, sou submisso dessa mulher eu sou. Sou dependente, sou carente desse amor que é tão forte, mas não é correspondido. Eu já tentei trair, mas não consigo enganar meu coração, porque na hora de tomar a decisão, ele me implora que é pra eu ficar contigo. Para todo o Brasil, Paulo Babilônia. Valeu, Adelson, obrigado. Rapaz, obrigado. Foi um estouro.